céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Oremos, Deus Pai Todo-Poderoso, cuja palavra tudo santifica. Dignai-vos na vossa infinita misericórdia a abençoar e santificar estas esmolas, prevordadas e por nós preparadas em concreta expressão da nossa devoção ao Divino Espírito Santo, que de vós e do vosso Filho procede. Todas as pessoas que destas esmolas partilharem, recebam pela vossa graça a saúde da alma e do corpo nesta vida e mais tarde a glória convosco na eternidade. Nós vos pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Tu com o guarda-feira, quanto é que tu és? Thank you.
meninas. Porque essa mais pequenina também chegam lá. Essas grandes João, vamos para ali. Vão ir a filmar a mãe? Vocês?